puede caliar. Parque Avenue, onde um grande caos está acontecendo. Um homem em algum tipo de armadura com armas está causando destruição em Manhattan. Oi, Homem-Aranha. Sabia que ia voltar. É, valeu por ficar no meu lugar. Você é o garoto mais corajoso que eu já conheci. Eu fico com esse otário, vai ficar com a sua mãe, vai. Vai, vai. Vai lá, pode ir, vai. Em nome de todo o povo de Nova York e de rinocerontes de verdade, eu peço para que você coloque suas patas mecânicas para o alto, por favor. Nunca! Eu te arrebentar, te matar! Eu te destruir! Você quer que eu vá até aí para você poder me matar? Sim! Chá comigo! Ah, como é bom estar de volta ao lar. Yeah!